E aí galera, beleza? Aqui é o Júlio Chiarini, sejam bem-vindos ao canal Cronos Chiarini. Estou aqui com meus dois amigos novamente, Eduardo Vieira e Wesley Oliveira. E a jogatina de hoje, como vocês estão vendo aí, é o jogo Salamander, só que na versão americana, né? Só que versão da Dismac, ou seja, piratão mesmo, da versão Beat Sister, né? E no caso é o Life Force, né? Que é a versão americana do Salamander, que foi lançado em 86 nos arcades, é spin-off do Grade, né? A família lá do Paródios, que você tanto gosta. E é isso aí. E esse aqui é de 87. Vamos jogar então? Vamos ver qual é? Vou tentar fazer o macete de 29 vidas lá? Oh, code. Os caras chão. A gente é ruim mesmo, né? É não, cara. Foi o macete. Mas vamos colocar de dois, select. Já foi o reset já no negócio? Já não, mas já foi. Caraca, cara, tá lá 29 vidas mesmo. Mas qual que atira, velho? Cara, vocês são muito bugador. É o B. Eu gosto desses jogos, eu já tive um Nintendinho. Então todo jogo que tem muita informação na tela, começa a bugar a tela, começa a piscar. É, chamado flickering. Tá pegando as coisas ali, aí, bro? Eu já morri, eu me confundi com você. Mesmo esquema do Paródio, sabe o que é isso? Parece, Speed Up! Na verdade, Paródio é o esquema disso aqui, né? É, isso é o Speed Up. Ah, dá pra usar, hein? Você não falou nada. É, ué, igual Paródio, pô. Você tem que apertar quanto botão, vem pra cá. Tá, mas por que o seu controle tem mais botão que o meu, gente? É porque o meu tem Start Select, você não tem. Porra! Aí! É, é um jogo meio decoreba. Aqui, aqui. Tem 29 vidas. É, mas 29 tá minha cara. O ritmo que tá indo aí, mano. Eu vou em cima ou vou embaixo? Eu gosto de jogar STG, Super Nintendo, enquanto você vai morrer, você puxa o candango pra todo lado. Ah! STG é maneiro. Caramba. Agora eu sou de baixo? É. Só que eu morri, nossa, eu jogando mal pra cacete. A gente tem 29 vidas, né? É, porque 29 vidas? O que aqui, galera? Não é nada sério, a gente tá só zoando. Eu já tenho 25 já. Então, mentira, estão treinando desde cedo. Então a gente não tem nenhum objetivo aqui de pontuação nem nada, só pra trocar ideia. Caralho. Eu vou nem falar que parece isso aí, que o canal é family friend, né? Canal de família. É, canal de família. Pai de família. Isso, o canal do papai de família. Mas é. Agora vamos lá, bora, sai daí. Você nunca jogou isso aqui não, Wesley? Não lembro. Mas você já teve muito contato com o Nintendo. Eu não tive muito contato com o Nintendo, isso aqui eu só fui jogar no emulador. Agora que eu tô jogando isso aqui, porque eu comprei o meu primeiro Nintendinho, né? Clone aí, o Big Sister. Então veio com isso aqui, né? Praticamente de graça, então tem que jogar, né? Nada aí, rapaz. Eu lembro de algum jogo parecido com isso, mas não dizia o certo se era esse aqui ou não. Esse é o Grádio. É o Grádio, não lembro. Mas eu lembro por causa do cenário, que não tinha como você destruir. As coisas iam e te matava. Entendi. Pode ser isso, né? Isso aqui era muito fácil de achar antigamente. Na Megaton acho que tinha. Não vou ficar pra trás não, tem que ficar. Eu tô tentando chegar aí, meu queridão. Aí, ó. Ficou com pressa demais. Mas pra quem zera paródia, isso aqui não é tão. Não, paródia é mais fácil. Para o chefe, pelo menos o chefe do jogo são fáceis, tá? As fases são. Chefe deve ser agora, né? É, você que luteou tudo, mas vou te falar, hein? Podia ter imitado pelo menos o controle do Nintendinho e colocar o fio em cima do controle, não na lateral essa do controle. Aqui, eu vou te dizer por quê, porque imitaram o Famicom. Na versão japonesa do Nintendo. Pô, esse fio na lateral aí não tem nada. O formato do console é o do Nintendo americano, mas o fio da lateral é do Famicom. É, o console parece do que eu tinha, mas agora esse cabo aqui na lateral. Sim, ó. Fora de mão. Me segue. Olha o formato desse negócio aí. É um cérebro, pô. Você nunca viu um cérebro? Peraí, Wesley. Peraí, engraçado que o Júlio não joga, olha, me segue. Peraí, segue. Fala, meu compadre. Fala, meu compadre. Agora mira no zóio. Olha que é fácil. Cara, agora que eu nossa, isso aí é um barato, velho. Agora que eu vi o outro bichão. Como é que tá aqui? Cara, tá muito claro essa imagem. Tá linda a imagem.
Aí, essa aqui é igualzinho STG, ó. Dá pra juntar. É, aí, essa é a diferença do Grades, ele tem fases na vertical. Eu vou falar pra você aí, cara. Tô precisando urgente de um tiro aí. O Júlio tá lutando a porra toda. Vai, vai. Muito lixeiro, né, cara? Eu tenho que pegar, assim. O segredo desses jogos. Speed, missile. Isso aqui é pra. É um missile agora aí, ó. O segredo desses jogos é pegar as paradas, né? Senão. Agora eu tô sinistro, agora eu tenho um missile. Cuidado. Esse missile é bom, pô. Pelo menos ataca os inimigos da parede. Só um tchau. Aqui, ó, cuidado. Eu tenho cuidado, mano. Eu tô com 23 vidas, mas não é à toa, não. Mais uma... Ah, odeio esse vulcão, cara. É um vulcão. Mas o bacana desses jogos antigos é que tinha um macetinho que você fazia no controle ali, um password que você escrevia no papel e nunca dava certo. É, esse aqui é a Konami Code, né? Tem todos. A maioria dos jogos da Konami tem, até no conta de PlayStation 2 tem. O código lá do Super Star Soccer? É, acho que é o mesmo, né? Quando dois pra cima, dois pra baixo, pra frente, pra frente. BA Legend, e Start. No League of Legends, quando você tá com a skin do Veigar Poderoso Chefão, na hora que ele dá recall, ele faz um macetinho. Do Konami? É. Ai, os jogos da Konami tinham esse problema de password mesmo, naquele Super Star Soccer lá. Um password com os caracteres, cara, que eu nunca mais achei em lugar nenhum, só lá. É? Isso é zoeira. Total, não, e não pegava não. Era um password de 30 caracteres, você colocava os 30 caracteres e não pegava. Porque... Ó, tem botão turbo aqui salvar. Em cima, se você quiser usar. Mas ele ajuda bem. Botão turbo. Mas o meu botão turbo parece Start ou Select. É esse mesmo. Você não tem Start Select. Não colocar, só em um controle tem Start Select. Só eu posso apertar Start. Quer dizer, o Play 2 é lixo, mano. É. Quem é você na fila do pão, Play 2? Play 2 é igual estagiário, né, gente? Não é gente, não. Cuidado. Oh, é bom que tem slowdown, né? Slowdown ajuda a gente. Frame rate. É o frame rate, né? É, o Nintendo. Tudo bem, o Nintendo foi um bom console, mas ele não aguenta tanta coisa ao mesmo tempo na tela. É. Não é um arcade, um fliperama, né? Mas eu acho que esse jogo, cara, tá muito bem feito graficamente pro Nintendo, não tá não? É legal. Muito detalhado, o chefe lá, os monstros são bem. É, o som é tosco, mas é porque é dos jogos da época, né? O som é tosco. É o som de Nintendo. Ah não, você vê o efeito sonoro, né? É. A música é maneira. Não, a musiquinha tá de boa. O problema é essa bomba de pintinho cheirando cocaína. É o mesmo efeito sonoro do Parodius, não é não, Wesley? É, mas menos frequência. Ó, Wesley, tira aqui, ó. Destruir essas bolas. Voltando a parada do password lá, eu jogava muito só peguei 3 mil de Super Nintendo. Nossa senhora. E lá, tem um password. Meu filho da puta. Que. Ah. Hoje. Sem brincadeira, hoje eu tava jogando um emulador. Na época eu tava no emulador. Você botou o password? Não, aí apareceu um password pra mim. Ah. Aí eu vi que tinha diferença de número pra letra. Os números são verdes. Mas na época, você. Moleque, você escreveu de qualquer jeito, assim, misturava zero com O. Sim. Eu nunca dava certo. Ainda só que eu jogava com um colega meu, com o Guilherme. Desliga aí essa luz aí, acho que fica melhor. E chegava no final lá, a gente chegava longe, botava o password pra no outro dia a gente continuar jogando. E quem disse que dava o password? Caceta. A gente tem que ir junto aqui, hein? Vai. Que da hora, mas se não for junto, a gente... Eu já sei que não é você, cara. Você é o player 1, você é o cara que tem um start, porque é o cara que tem um start. Vamos lá, usando nossas vidas. Cadê a minha barrinha ali de vida? Sumiu? É quando, puxa, quando chega num chefe, que é inimigo grande, ele tira coisas do cenário, entendeu? Aí tira tudo. É porque o jogo não aguenta, né? Tá certo, é assim mesmo. Tá botando defeito no jogo, não. Não, é assim, ué. Não tô dizendo que é defeito. Ah, até o Master System é assim. Não, ele fez isso pra você jogar em full screen. É. Tem uma visão mais ampla do jogo. Ah, essa fase é difícil. Paródios, ó. Tem, pô, tem. Tem, tem aquelas cabeçonas que você odeia também aqui. É, o Paródios copiou daqui, ó. É lógico, Paródios é a paródia do jogo. Caralho. É a paródia do jogo da. Da Konami, de nave, né? Mas foi tão difícil quanto que tem lá. Cuidado com os fogão que vai aparecer aí. Tem no Grades também esse fogo aqui. Aí, ó, a salamandra. Que dá nome ao jogo, né? Ai, caralho.
aquilo ali, o que dá nome no jogo. É. Eu mal vi o bicho. Porra, passarinho. Passando em fogo. Ai, caralho. Caralho, que lindo que eles estão. Tem que ficar atento aonde sai esses porcaria. Se eu perder todas as vidas aí nessa fase. Vai não, o chefe é fácil pelo menos. Agora eu entendi já porque começa no macete. Nem assim. O macete é bom nos jogos da Konami. Pra você treinar. Pra você treinar, sabe? Treinar é morrer. Treinar paciência. Porque esse jogo só tem 4 continuos e você começa com 3 vidas só. É decorar, cara. Você decorar. Tá de vida, mas assim de mim, não. Decorar aí, ó. Oi. Ele mostra onde ele vai aparecer, sabe? Ganhei uma vida aí. Eu ganhei uma vida, mas foi embora. Ceifador de vida já levou. Ah, agora eu vi ele, ó. Ele mostra. A gente tem que ficar atento. O problema são essas bolas, né? Vai dar, vai tomar game over nessa fase aí. Vai não. Dá pra roubar a vida. Dá mesmo? Não sei. Eu tô me arrumando aí. Ai, cacete. Não, ganhei vida. Caramba! Vou voltar a jogar Dark Souls 3. Jogar Blazing Chrome, né? Tá mais fácil. É. Ai, bom. Blazing Chrome, acho mais fácil isso aqui. Ai, pai, Passa lá mandar um aí, ó. Esse aí? É. Meu cão mata ele, velho. Ah. Não parece o Ed, tá no meio, não. Usa aí o seu speed. Esse fogaréu aí que é desgraça. A gente tá prestando atenção nos inimigos, aí vem esse fogo. Eu, na verdade, quando eu me perco de qual nada eu sou. Vamos chegar no chefe, ô Wes. Glória a Deus. É, de 25 eu tô com 4 vezes, tá na média. Quantas fases tem aqui? 6. Mas estamos indo para a 4? É, deu game over e a gente... Cara, pra o que eu acho que é hoje ainda. É, vou fazer depois. Vou fazer um CC aqui ainda. Vai. Ainda vou treinar fazer um CC nisso aqui. Esse dragão não tem meio cara de inimigo de Demon's Crest? Tem, né? Olha, moneza, o chefe são dragãozinho de Demon's Crest na primeira fase, né? Vai ser gozo e gozo. É gozo e gozo. Não, mas no Demon's Crest, no seu, não enfrenta um dragãozinho que sai com a cabeça da parede lá? Sim, mas é outra música. É, na verdade. Eu confundi a música. Você enfrenta ele e depois ele tenta. Ah, pensou nos amiguinhos, né? Pega alguma coisa aí, ué. Tá luteando o jogo todo desde o início. Os bichos são imbecil. Olha o caso com a cabelinha lá do Castlevania lá. Mais forte que o Draco. Pioric? Não, Deco Bones? Não, as Blood School lá que. Blood School você bata e volta, é. Mas forte que o Draco, né? É, mas forte que o Draco. Você mata o Draco do fim do jogo, essas cadeiras estão vivas lá ainda. Nem lembrava desse bicho. O que você anda aí, velho? Isso é sério, tá aí? Ai. Será que alguém vai jogo na guarda que o jogo começa a ficar mais rápido? Aí. Essas fases são difíceis. Aí. Um laser, são ótimas pra morrer essas fases. Aí. Joguei na aguenta aí, o negócio começou a sacanear. Ah, mas ele pegar os power-up, ele consegue, né? Power-up. Esse laser é bom. Opa, tem que pegar option. A option fica com um tiro a mais. Vamos paródio, né? Vamos grátis. Option! Destrói rápido isso aqui. A colmeia? É, tem que sair uns troços escrotos ali dentro. Option! Isso tá indo bem, isso aqui. É, quem não jogou paródio pode jogar, vai ver que é bem mais fácil. Você acha? Muito depende, mais. Né? Aquele paródio que a gente zera, talvez, mas... É mais engraçado aí. É, isso. Mas você pegar sério, um porquinho... Fofo demais. Gordinho lá, tudo fofinho. Cuidado aí, ó. Tem que ficar sempre pra trás aqui, porque vai nascer essas ramificações do satanás. Como é que é o nome daquelas balinhas tá que você engolia mesmo lá, quando você era adolescente lá? Qual bala? Bala soft, né? Soft. Aí, ó. Essas aí voando aí, ó. Parece pra caramba, velho. Bala soft. Deve ter matado muita gente, cara.
é a base que está escondendo. Oh, não, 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 não é Baratoff, não? Não, não. Não, não. Baratoff é que o Mario comprava. Nossa, perdi meu upgrade. Você é burro. Ele tá olhando o meu computador e tá pensando. Eu tô acostumado, cara. Não sei, não entendi isso. Não, cara. Você disse, tá com das Mega Drive aqui, então. Zoeira, só pra mim. Eu gosto de Mega Drive. Ah! Eu quero... Deu uma hora, hein? Não tem bomba, não? Descobri bem o Nintendo ainda. O Nintendo, porra, é um console que eu sempre quis ter. É, a minha mãe vendeu o meu, mano. Sem me avisar, né? É, o Dudu também. Sei lá, deu, não sei pra quem, deu pra mim. Eu sei lá onde tá. Não faço a menor ideia. Não sei você que vai matar o chefe nessa fase? Fica pra trás, Wesley. Pô, você fica mandando em mim, você lutia. Você quer o que mais? Porque você é um coadjuvante esse negócio aí, aqui. Aí. Eu tenho que ficar atrás, senão é só porque eu, ó, senão a gente vai tomar esses raios na cara. Eu tô com 3 vidas, eu tô com 7. Tá ficando pior o caminho que eu. Então, isso. Você viu como matar esse camarão, será? Camarão? Ah, que é isso? Parece um camarão. Que é isso então, velho? Sei lá, camarão. Ih! Isso é fácil, isso é fácil. Mas não sei, não. Eu também, quem coloca olho em caveira, velho? Fica feio pra porra. Ah, mas você tá pra isso, né? Pra ficar maneiro. Não, maneiro. Filosofia, velho. Botar seus olhinhos ali meio... Dá pra levar a sério a caveira com seus olhos? Não, não. Vai ficar sinistro, pô. Não, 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 podia ser outro. Ih, rapaz, o olho, o zarudo. O zarudo. Ah, pô. Agora tô com 2 minutos. Isso, tá quase, eu tô destruindo. Beleza. Falei, se o jogo fosse só um boss rush, você acabava em 5 minutos. Isso é engraçado. A câmera não pega, mas toda vez que o Julio entra, ele dá uns pulinhos mesmo com a Aê, voltamos! Continuando luteando a porra toda! Vamos ver quem pega mais? Lógico que não! Eu tenho que ficar mais safe agora porque eu só tô com 2 vidas. Uhum. Deixa eu pegar o speed. Pega. Speed, né? Olha que vocês pegam. Passa logo aí. Ah. Que isso aí, velho? Morre não? Que é essa, velho? Não morre não. Não sei se morre. Se morre tem que tomar um. Se eu tiver algum tiro especial, porque esse aí vai matar. Ah! Eu devo morrer à toa assim? É bacana de... Hoje o povo muito reclama. Ah não, o jogo não tem lógica. Mas jogo de tiro daqui a pouco se enrolando. Não tem que ter lógica. Doideira, nosso... doideira total. Aqui não tem como você roubar minha vida não, né? Não sei. Iremos testar já já. Vocês estão retos, eu vou ferrar vocês aí. Eu também tô vendo isso aí. Aí, ó. Ele é muito lento, cara. A nave é muito lenta. Tem que tomar o speed, hein? Ó, e quando você vai pra trás ainda, ela vai mais lenta ainda. Ó, ó. Uhum. Nossa, é muito lento. Vai pegar vários speed ups. Ih, eu tô com 0 vida. Nossa, um chato aqui. Ah! Escapei. Próxima área, por que aquele bugzinho do Final Fantasy 7? Lembra do bugzinho vermelho? Qual é o bugzinho vermelho? Não, não é um bug não. É um carrinho vermelho que tem no Final Fantasy 7. Então chegamos no chefe já. Ah, tá. Que quebra lá perto da linha do Red, né? Agora tem que saber onde o negócio cai. Ah, tem que saber onde o negócio cai. É. Tem que saber onde o negócio cai. É mais ou menos isso aí, tem um esquema aí, mano. Um esquema ou um lance? Um lance. Qual é a diferença de lance com esquema? Sei lá. O esquema não é lance. Sei lá. Cara, o cara não tinha boa toda, velho. Você tá na era da parada de valendo na tua frente pra pegar. Esquema eu acho que é uma coisa planejada. Ah, isso é fase bom, você pega as coisas. O Lama lá, você é um improviso. Ah, aí cara, mas se errar também, você toma. Ué, o esquema é o quê? Esquema é um planejado, o lance é improviso, pô. Não é não? Não, é. Ai, caramba. Qual é que é essa? O lance lá pro esquema lá. Ah, peguei! Tô achando que a gente vai morrer essa fase. Eu não, eu tô com 0 desde metade da força pra cá.
Ou não, morri agora. Mas também, né? O quê? O jogo tá de brinquedo. Oh, o jogo tá de brinquedo. Caraca, tu roubou a mesma vida dele, né? Não. Isso, a parte é difícil. O legal desses jogos antigos que eles estimulavam a rivalidade entre os players, né? É, ué. Mesmo você jogando cooperativo, ele deixava você sacanear o teu parceiro. É que você nunca jogou STG com o Paçoca, velho. Só faz merda. Nossa, cara, ele te puxa pra morte. Nossa, passando bem aqui. Uema! Uema! Ele te puxa pra morte, ele não sabe onde ele tá, aí pra ele confunde a nada. Ah. Não, mas tinha que passar ali pra ficar mais tranquilo. Ele morreu, agora não tem mais como roubar, agora você morreu mesmo, é. Agora já não chegar vai. No chefe, né? Vou dar minha lua pra frente, que vai dar uma dúvida. Chegar no chefe, chegar no chefe. Jogo difícil. Demais. Na verdade, tem que botar todo o negócio na velocidade, porque a nave é muito lenta. O jogo tá pegando um monte de item pra morrer logo no time. Não, vou passar do chefe. Pelo menos do chefe eu passo. Mas no início da próxima fase, hein? Agora vamos olhar o controle aqui. Auto Fire Joystick. Pera, agora que eu percebi, o controle é escrito realmente um e o outro escrito dois. É, ué, é assim que é. Coisa então eu não posso inverter ali. É coisa da Smackdown, não pode. Que troço. Entendi, não é assim não, né? Não. Mas você é o único nosso. O controle era muito parecido, não vou mentir, mas o Start e o Select era no meio. Sim, é. Tinha a BIA também, o fio saía de cima, e era um fio gigante, era o maior fio que eu já vi até hoje, era muito grande o meu fio. Não tem como olhar maluco no jogo atrás de agora, não é? Isso, também. Ele tá escondido atrás da parede, você tá tímido. Tá com vergonhinha. É, tá tímido. Encabuladinho. Esse cara é chefe, é fácil. Tentando ver? Eu não ver. Como é que tá? O que você tá tentando ver? Só não morre, deixa eu ver se eu consigo voltar já. Não volto não. É, eu não... Faço alguma... é porque eu não tenho start, por isso que eu não volto. É, o player 2 e o player 2 tem mais que se lascar, né? Ah, eu pensei que não demora, não. É um esfinge. Ah, é, ela tira pra porra, né? Não faz sentido nenhum. É, não faz sentido. O negócio é matar. Pode jogo de nada. Mas olha que chefe faz, cara. Realmente os chefes são bem fáceis. Aqueles Sonic Wings lá eu joguei todos. Aquele é difícil. Ah, aquele é difícil o quê? É difícil. Eu joguei em japonês, em versão americana. O Aero Fight, um jogo mais caro do Super Nintendo. Eu joguei tudo aquele negócio. Aquele negócio é bom demais. Um jogo impossível de se ter hoje em dia. Tá passando 13, tem que vender por 13 mil? É o quê? A gente querendo vender 13 mil, Aerofighter. 13 mil num jogo? É. Tá certo, campeão. Tá certo. Faça isso mesmo. Opa, voltei! Ué, como isso? Tá tomando game over, né, Gá? Ah, sim, não. Aí, ficou mais rápido da nada agora. Vamos chegar nas cabeças de Moai antes, né? Vamos finalizar isso aqui agora. Mas nada tá ficando assim. É a última fase mesmo. Aí, ó. Porra, você morreu, cara? Não, você não vai entrar apertando start fudendo meu game. Como é que você tem duas vidas? Ah, não, você tem só uma. Aperta o B ou A, alguma coisa aí, Ju. Aí, ó. Tem que dar vida pra esses quatro, que foda. Esse estilo de remédio aí, ó. Estilo de remédio. Pois é, sabe que tem uns meio gás, né, Ju? Tem uns que o slowdown não afeta, não, né? Uns vem afeta. Caramba! É, azul é o elemento do jogo, ele bota você pra desviar o cara. Sobrevive aí. Sobrevive aí. Chega nas cabeças de Moai, nem chegou no Moai. Oh, isso. Mas é culpa do jogo. Não foi dessa vez, cara, não foi dessa vez. Não foi dessa vez, né? Foi dessa vez. Mas é isso então, pessoal. Foi aí a jogatinha que já durou bastante. Já tá acabando até a bateria da câmera. Muito obrigado quem ficou até aqui nessa zoeira, mais um bate-papo, né? Não é que precisa zerar isso aí, não. Mas a gente vai zerar daqui a pouco. Mas de qualquer forma, valeu mesmo, pessoal. Até o próximo vídeo. Alô? Vamos zerar isso aí, vai. É só você parar de lutear a porra toda, caralho.